Minha juventude esquente dedicai a Cristo Salvador. Tua fé confirma e devoção. Maravilha, bênção, Ele quer fazer-te operar. Se te entregar de coração. Juventude esquente, não ameis o mundo ingrato e cruel. Desistai as tentações de Satanás, sim, fé. Vida eterna lá nos céus tereis. Preparar o bom teu Senhor, a coroa de Jesus tereis. Glória eterna ao Redentor. Que delícia de Jesus iluminar o teu andar na defesa contra as provações. Meditando a palavra e orando sem cessar, recebendo a instrução de Deus. Jovens, quem tem não a mesma